Esse filho é a expressão exata de Deus. Amém, irmãos? É a expressão de todo o seu ser, sustentando ele todas as coisas pela palavra do seu poder. Depois de ter realizado a purificação dos pecados, ele se assentou à direita da majestade nas alturas, um feito mais excelente do que os anjos, porque herdou um nome mais excelente. Em primeiro lugar, o escritor aos Hebreus vai encorajar esses cristãos a olharem para o caráter de Jesus. Diga comigo, caráter de Jesus. Diga para uma outra pessoa, o caráter de Jesus. Preste atenção, o escritor diz: Deus falou no passado, de muitas formas e de muitas maneiras aos pais por meio dos profetas. E Deus continua falando, irmãos. Mas agora ele nos fala por meio do seu filho. Alguém pode dar uma glória a Deus por isso? Diga para o seu irmão, meu irmão, Deus nos fala por meio do seu filho. Agora preste atenção. O mesmo Deus que falou aos pais por meio dos profetas é o mesmo Deus que continua falando. Amém, irmãos? Preste atenção, não existe uma descontinuidade na fala de Deus. O mesmo Deus que falou é o mesmo Deus que continua falando. Ele continua falando. Agora, é verdade que quando a gente lê o Antigo Testamento, dá uma sensação de que o Deus que falou no Antigo Testamento parece que não é o mesmo Deus que fala no Novo Testamento, sim ou não, irmãos? Sim ou não? Quantos aqui leram o Antigo Testamento e já ficaram assim: rapaz, tem alguma coisa estranha aqui? Quantos já ficaram assim? Porque você lê o Antigo Testamento e a sensação é que você está diante de um Deus carrancudo, com raiva. É de um Deus. Vou pegar você. E aí você chega no Novo Testamento e você tem a sensação de estar diante de um Deus passivo. Eu te amo, querido. Você é o amor da minha vida. Agora preste atenção. O escritor aos Hebreus está dizendo para mim e para você que na verdade essa descontinuidade não existe. Porque o mesmo caráter do Deus retratado no Antigo é o mesmo caráter do Deus retratado no Novo. O escritor vai dizer para mim e para você que o problema não está no caráter de Deus. O problema está no meio pelo qual Deus falou. Porque Deus outrora falava aos pais por meio dos profetas. E agora está nos falando por meio do seu filho. Irmãos, todos nós sabemos que a revelação de Deus é
progressiva. E por que ela é progressiva? Porque ela é impossível que meios imperfeitos revelassem a totalidade do perfeito. Era impossível que aqueles meios falhos e imperfeitos nos levassem a compreender Deus perfeitamente. É por isso que muitas vezes, lendo o Antigo Testamento, nós temos a sensação de estarmos enxergando um Deus que não é retratado no Novo Testamento. Mas o problema não está em Deus, irmãos, o problema está nos meios, no meio pelo qual Deus falou. O escritor aos Hebreus vai dizer isso para mim e para você claramente, que tudo que nós podemos contemplar no Antigo Testamento é apenas uma sombra. Diga comigo, sombra. Quem perguntou o salário, sombra? Alguém já viu sombra aqui? Quem já viu a sua sombra aqui? Já viu a sua sombra? Tem alguém comigo aqui? A sua sombra retrata perfeitamente quem você é. Então, como é que nós podemos esperar que aquilo que é sombra retrate perfeitamente a realidade? Irmãos, quando você lê o Antigo Testamento e você vê Deus dizendo para Moisés: constrói um lugar, um tabernáculo, com três repartições, uma chamada Arco, outra chamada Santo Lugar e outra chamada Santo dos Santos, você não está vendo nada mais e nada menos do que Deus utilizando de meios naturais, visíveis e temporais para nos retratar a realidade eterna. Mas era impossível, irmãos, que meios temporais, visíveis, retratassem para mim e para você perfeitamente a realidade de Deus. E é por isso que um dia Deus cansou de usar meios imperfeitos e Ele então se manifestou a nós. Porque aquilo que era, tem alguém comigo aqui, irmão? Você está comigo aqui mesmo? Eu não sei se você entende, mas aquilo que era impossível aos profetas, o Filho de Deus fez a nós perfeitamente, meu irmão. Deus não está mais falando aos pais por meio dos profetas. Isso aqui é sensacional. Deus está, meu Deus, isso aqui é demais, irmão. Na boa, hein? Deus está nos falando por meio do seu Filho. Por meio do seu Filho. E aí o escritor aos Hebreus vai fazer a questão de nos fazer compreender um pouco desse caráter do Filho. Que Filho é esse? Porque, irmãos, preste atenção. Quando você lê o Antigo Testamento, você vai perceber que essa expressão Filho, ela aparece pelo menos umas três vezes, significando três tipos de relacionamento. A primeira vez que essa expressão Filho aparece é para retratar, presta atenção, é para retratar o cuidado que Deus tem com o povo de Israel. O texto bíblico diz que Deus trata Israel como seu filho. O próprio Jesus disse, né, que como a galinha ajunta os pintinhos debaixo das suas asas, assim o Senhor desejava acolher Israel para tratá-la como filho. Mas será que é isso que o texto bíblico está dizendo quando chama Jesus Cristo de filho? Que ele é alguém apenas cuidado por Deus, sim ou não, irmãos? Não. A segunda vez que a expressão filho aparece é para retratar o cuidado especial de Deus com o rei de Israel. Você pode ver isso no Salmo de número 2. Salmo 2 diz: tu és o meu filho e hoje eu te gerei. Esse texto, irmãos, era lido na proclamação do rei de Israel. Mas será que é isso que a Bíblia quer dizer quando ela diz que Jesus é filho de Deus? Que ele é apenas um rei de Israel? Sim ou não, irmãos? Não. Existe uma terceira forma. Vocês estão comigo aqui, gente? Não vai ficar pregando sozinho, não, né? Eu gosto de pregar com gente me ouvindo. Nós estamos empolgados, né? Mas é verdade. A terceira maneira de compreender essa expressão Filho de Deus é para entender a singularidade do relacionamento de Jesus Cristo com o seu Pai. Porque, irmãos,
Jesus não é chamado de filho de Deus porque Deus tem cuidado com ele. Não. Jesus também não é chamado de filho de Deus porque ele assumiu o reinado de Israel. Não. Apesar dessas formas de relacionar-se com Deus serem vistas na pessoa de Cristo, quando o texto bíblico chama Jesus Cristo de filho de Deus, o autor do Evangelho de João, o apóstolo João, vai dizer que quando a Bíblia o chama de filho de Deus, está dizendo para mim e para você que ele é alguém igual a Deus. Que ele é da mesma natureza que o seu pai. Alguém está aqui comigo? Quando a Bíblia diz, tu és o filho de Deus. Presta atenção, ele não é um filho, ele é o filho. O artigo singular é definido aqui. Ele é o filho de Deus. Ela está dizendo para mim e para você que Cristo é Deus igual ao seu pai. E o escritor aos Hebreus vai mostrar isso para nós, retratando o caráter de Cristo. Ele diz, ele, presta atenção, você está comigo aqui? Esse Jesus, ele é o herdeiro de todas as coisas, e a razão pela qual Deus fez o universo. Diga comigo, herdeiro de tudo. Diga aí, o meio pelo qual Deus fez o universo. Irmão, deixa eu dizer algo para você. Sabe qual é a função de toda a criação? Sabe qual é a função de todo ser existente? Em todas as galáxias e em toda a Terra, só tem uma função. Todo ser existente só tem uma função: glorificar o Filho de Deus. Irmão, presta atenção aqui, eu vou falar um negócio para você aqui, espetacular. Isso aqui você tem que guardar pro resto da sua vida. Amém? Escuta só. Deus, irmãos, o Deus cristão, o Deus que nós servimos, ele é o único Deus, amém? Mas são três pessoas. Pai. Amém, queridos? E esse Deus é uma comunidade de amor tão abundante que ele quis se revelar a nós, amém? Ele desejava transbordar esse amor sobre alguém mais. Oh, glória a Deus. Gente, eu não sei se você entende, mas Deus é tanto amor, que esse amor não estava cabendo mais na Trindade. Precisava de ser transbordado sobre alguém. E aí Deus então decidiu nos criar para que o seu amor transbordasse em nós. Amém? Mas a gente precisava de entender isso, né? Porque ninguém pode receber e viver o amor de Deus sem que o entenda ou compreenda para que experimente. Não é isso que o texto bíblico diz? Para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus, você precisa de renovar a mente. Ninguém pode experimentar algo sem que o entenda. E então, entendendo, pode experimentá-lo de forma abundante. Amém, irmãos? Glória a Deus. Para que a gente entendesse, irmãos, o amor de Deus, Deus fez algo extraordinário. Deus escreveu uma história. Porque eu não sei se você percebe, mas a história em que nós estamos inseridos tem uma única função. A função da história, irmãos, é ser didática para mim e para você. Em que sentido? É por meio da história que nós compreendemos quem Deus é, quem é o seu filho. E por meio da fé que depositamos nele, podemos então receber o amor de Deus. A história só tem uma função, irmãos: nos fazer entender quem Deus é, quem Cristo é, para que a partir de Cristo a gente possa experimentar o amor de Deus. O apóstolo Paulo diz isso em Romanos 13: por quê? Dele, por ele. Presta atenção, qual a função de tudo? A função de tudo é dele. A função de tudo
tudo é por Ele, a função de tudo é para Ele. Então deixa eu dizer algo para você. Você e eu e toda a história foi criada com um único propósito: glorificar a Deus. Que Deus seja visto, conhecido e, portanto, seja glorificado.